Agora presta atenção nessa reportagem. Em Brasileia, a população revoltada com o número de buracos. Com a quantidade de buracos. Fez um protesto. Um protesto diferente. Os moradores se uniram e eles mesmos começaram a tapar os buracos das vias. Começaram a tapar. Essas prefeituras estão tudo quebradas, né? E todo mundo sabia. Não, mas quando eu ganhar, eu vou resolver o problema. Papo furado. Papo furado. E na próxima eleição vão dizer a mesma coisa. Não, vamos resolver. Papo furado. As prefeituras vivem uma das maiores crises financeiras. Repórter Almir Andrade. Bem, Divaldo Souza, estamos aqui no centro do município de Brasileia, acompanhando exatamente a MAB, que é movimentação, movimento é a corda Brasileia. É, várias pessoas estão aqui tapando buraco para chamar atenção exatamente do poder público. Adalto, realmente essa ação é exatamente para chamar atenção do poder público. Brasileia hoje passa uma situação muito precária. Verdade, como você pode observar, esse daqui, inclusive, era um buraco que causava uma má impressão para quem chega no nosso município. Brasileia precisa de ajuda, então está aqui pessoas simples da sociedade fazendo a sua parte. Brasileia precisa ser reconstruída, mas essa reconstrução, ela tem que emanar do povo. Então se criou-se o movimento Acorda Brasileia, né, para trazer, né, o povo para as ruas, fazermos a nossa parte. Claro, não esquecendo também que o poder público, né, tem sua parcela de contribuição e tem que dar frente, né, das políticas públicas para que essa reconstrução aconteça, né, de uma forma mais rápida. Então o movimento Acorda Brasileira veio para isso. Nós, na realidade, a gente não estava aceitando mais as coisas que estão acontecendo. Por exemplo, estamos na ameaça de perdermos importantes instituições que prestam serviço aqui na nossa cidade, tais como a Cefaz, os Correios, alguns bancos, a própria Eletrobras, né, a Polícia Militar, que vão estar saindo do nosso município. Então a gente está coletando também, hoje, paralelo a esse tapa-buraco que a gente está fazendo aqui, né, nesse local aqui, nós estamos coletando, né, assinaturas, né, e caminhando para o excelentíssimo senhor governador Tião Viana, para que ele interceda junto, né, às autoridades da esfera federal e estadual, para que essas instituições não saiam aqui do município. Nós queremos sim que essas instituições ampliem, né, e melhorem seu serviço para a população tão sofrida de Brasileia. Eu tenho dito, Brasileia não quer muita coisa, Brasileia quer respeito, Brasileia quer ser reconstruída, Brasileia nós queremos preparar ela para o futuro. Certo, que não pode misturar um movimento desse, tá. Posso dizer da sociedade civil organizada? Posso dizer? Não pode misturar com político, não pode. Prefeito aí, em qualquer interior desse tuaco, só se for mágico, mágico, que tenha o dom de quê? De cada mágica, ele saque da cartola alguns milhões para resolver os problemas do interior. Quer dizer, foi em todo o estado. Prometeram. Quando o rabo da cutia apitou meio-dia em ponto, aí viram que não tem dinheiro para nada. Dá dinheiro só para pagar a folha de pagamento e para fazer a coleta do lixo. E olhe lá, depois dessas palavras, e não servem de aconselhamento, eu vou embora. O Gazeta Alerta termina aqui. É sempre um prazer estar com você, com sua família e mais um dia de trabalho. Você aí, nós aqui. Amanhã, se Deus quiser, ele haverá de querer, porque ele é muito generoso. O grande arquiteto do universo haverá de querer, nós estaremos de volta. Eu e toda a equipe do Gazeta Alerta, que eu chamo de os Bambambãs da Notícia. Tchau.